Boa noite, pessoal. Igualmente eu falei, pessoal, agora vamos começar a fazer aqui usar preparo da carne de panela. É a carne assada de panela. Igualmente eu falei nos vídeos, sal grosso, viu? Que a primeira coisa que nós vamos fazer aqui, pessoal, é o tempero mesmo. O tempero aqui, vocês põem, deixa a gosto mesmo. E vocês vão fazer do jeito que vocês achar, assim, que é mais conveniente para vocês. Vocês podem observar, ó, que eu vou fazer esse ar aqui forte, mas forte mesmo. Não é por nada não. É devido quanto mais forte vocês colocar no ar, claro que a chance da carne pegar um sabor melhor é outro. Sem contar também, pessoal, que o ar é um tempero essencial. É um tempero aí que não deixa para trás. É um tempero que o pessoal, ele está dizendo desde quando começou o mundo. Eu não sei como é que tem gente que ainda consegue fazer a comida sem alho ainda. Só você vê que eu coloquei duas cabeças, mas vou acabar colocando três. Por quê? Porque o alho vai fazer toda a diferença. Sem alho. Lembrando vocês que esse aqui é um alho roxo. É um alho assim industrial, um alho plantado assim, que colhe bastante. Não é aquele alho orgânico, aquele que vocês plantam no quintalzinho seus aí, né? Nos cantinhos de parede. Diferente aí, ó. Três pitadas de alho aí, três cabeças boas. Vamos pôr esse alho aqui por enquanto. Aqui agora, pessoal, nós vamos acrescentar o sal aí, um sal grosso. Eu podia fazer esse tempero com sal fino. Mas por que que eu vou usar o sal grosso? Porque a chance do tempero ficar melhor é outra. Porque na verdade eu vou fazer uma carne assada. Só que uma carne assada aqui no, no, na panela. Pra ver que chega quebra assim, ó. Tá vendo? Não fica legal? Você pode ver que o ar, ele amolece as pedrinhas do sal grosso, tá vendo? Aí, ó. Pronto aí. Agora eu vou para outro procedimento. Agora, pessoal, não sei se tá dando para vocês verem aqui. Deixa eu observar se vocês estão vendo. Coloquei a panela aqui, ó. Ah, tá dando para ver. Não, então vamos mexer com a carne primeiro. Deixar a panela aqui por enquanto aqui, ó. Deixar a panela aqui de lado aqui, onde vocês estão observando aí. O sal que já terminou, vou tirar ele do vídeo, viu? Foi separado. E vou trazer a carne para cá, o limão e a panela para essa posição aqui. E a tampa, saber que a tampa é essa aqui, ó. Tá tudo lavadinho. Primeira coisa que eu vou fazer: aqui é uma costela bovina, viu? Costela meio de gado mesmo. Aí, ó. Prova para assar mesmo. Você pode ver que ela tá uma peça completa, tá vendo assim, ó? Os cortes dela. Tá completão aí, né? Não deixou de não vir muito osso ainda, mas fazer o quê, né? Então você vai fazer isso aqui, velho, ó. Ó, você vai castalhar aqui, ó. Dá uma pipinada assim de faca. Carne, lembrando vocês aí, que carne de gado tá caríssimo, caríssimo, caríssimo. Caríssimo, caríssimo, caríssimo mesmo. Ó. Você tem que fazer isso aqui pro tempero entranhar. Isso aqui, depois de pronto, eu vou dizer para você a verdade. Olha, vou dar só um pauzinho no vídeo, vou passar uma aguinha nessa carne aí, só para o ar entranhar melhor. Acabei de chegar com a carne, pessoal. Você pode observar que ainda. Opa, já sabia. Vocês querendo, pode lavar. Que faz bom, viu? E eu picotei ela ainda sem lavar ainda, que ela tá mais durinha. Questão para poder o sal entranhar melhor, você tá entendendo? Foi a questão que eu fiz isso aqui, ó. Tô continuando fazendo. Quanto mais você picotar aqui, ó, mais sabor vai pegar. Agora não vem com tempero agora, pessoal. O alho aqui, tá vendo? Aqui, ó. Uma colherzinha aqui é melhor. Você pega uma quantidade assim, mais ou menos. Ó. Você vai botar no cantinho do prato aqui, é melhor pra você. Ó. Ó.
Você vai engastalhar desse jeito, ó. Ah, gatinho que tem fome, menino. Aqui e acolá, ó. Aqui e acolá você pode fazer isso, ó. Dá uns cortes assim, ó. Pra poder o tempero entranhar, tá vendo? Ajudar mais ainda, ó. Ó. Você passa assim de lá, tá vendo? Ó. Você pode ver que o ar ficou bem forte aí, ó. Aí, ó. Você vai descansar, deixa eu ver aqui um pedacinho de carne aqui jogar fora. Você vai descansar desse jeito que passar, ó. Ó, agora a outra aqui, ó. Querendo, você pode cortar também, viu? Não tem que ficar mal nenhum. Ó. Isso aqui, pessoal, ela vai assar na panela aí. Ela vai pegar o mesmo gosto de uma carne assada normal, viu? Vocês podem ter certeza disso. Não vai mudar muita coisa, não. Não muda muita coisa, não. Fica delicioso, delicioso. Quem nunca fez nas casas suas, vocês podem estar tentando aí fazer o teste, viu? Você não vai arrepender. Querendo. Aí, ó. Querendo. Cadê o limão? Tava aqui. Querendo também, você pode colocar umas linguiças aqui também. Linguiça de frango para poder ajudar, ou de porco, viu? Ah, fundamental, o limão. É indispensável poder dar aquele sabor peculiar, viu? Na carne aí. Ixi, isso aqui é o que mais ajuda. Para manter a vigorosidade da carne, o sabor, o paladar. Ajuda também, dá uma maciada também na carne também, entendeu? Ó. Aqui agora o que tem que fazer é deixar descansar e vocês vão assar, acender o gás lá, o fogo no fogão. Você vai assar no fogo baixo até ela pegar gosto. Ela vai encher de água aqui, ó. Ela vai cozinhar e depois ela vem assando. E a tampa, você vai usar essa tampa aqui, a tampa normal, né? Que é aqui onde vai sair os vapor, né? Das frituras, tá vendo? Como é que é por dentro? Aí, ó. Que é palco de muitos assadores que eu já fiz aqui. Pessoal, aí, ó. Fica desse jeito, ó. Mais um abraço para vocês. Pedir vocês, quem gostou, deixe seus likes nervosos, dá seguimento no canal aí. Isso aí, e deixa um grande abraço para todas as mulheres do Brasil aí que mexem no dia a dia nas suas cozinhas, beleza? Aseamento, viu, galera? Viu? Pelo amor de Jesus Cristo, aseamento. Pegar essa sujeira tudinho depois aqui e jogar fora, viu? Pôr no lixo, viu? Mais um abraço. Pedir vocês que não for inscrito no canal, que se inscreva e deixe, ó, os likes nervosos aí. Isso é pra vocês mesmo aí, aprendendo aí, viu? E pra vocês, homem também. Que nem é só homem que sabe cozinhar, não. Homem também pode aprender e saber também. Falou? Tchau.